Aí, pessoal, vindo no Carrefour, hein? Soltei no Barra Shopping. Barra Shopping aqui, ó. Aí andando até o Carrefour, que eu não sei se o ônibus para lá, é aqui na frente. Carrefour é aqui do lado. Essa pista aqui mesmo. Lado do New York, com base também aqui, Carrefour também. Vamos lá para ver as plantas, ver os preços das plantas. Preço aqui não tá muito.
Tem muita flor aqui. Isso não tá bom não. Galanchoy, tem muita flor. Vamos. Especial que cresce a partir olha o preço. De baixo da terra. 64. É muito quente e a tulipa gosta de frio. Bonito. Os ramos são cultivados na Holanda e levam mais de um ano para chegar aqui. Depois de receber as espécies de cores e comercialização, os ramos são bancados e se desenvolvem. Anderson tem essas flores muito exóticas que parecem. Olha aí, ó. R$34 essa orquídea, aquela ali 64. E olha quem está mostrando aqui, ó. Imitam o cheiro de abelhas que estão sendo devoradas por aranhas. E sabe o que acontece? Na realidade, quando isso está acontecendo na natureza, pequenas mosquinhas lagras vão lá. Olha essa aqui, R$19,99, R$20. É isso. Aí. Essa flor de azaleia tá bom o preço. Deixa eu ver aqui. R$34. Eu acho que tem um rosa.
lado, um flor do deserto, flor rosa do deserto, de 34 por 10 e 15. Ali também tem um carrinho que tem bastante. Lisa tudo, tá 22. Suculenta, por 2,57. Eu peguei ali a 1,89. Thank you.
pessoal, aí, ó. Comprei três orquídeas, uma rosa do deserto, orquídea, e algumas suculentas que tá de dentro da bolsa. Foi boas compras. Isso aí, Carrefour barra, hein?